Olá, paz de Jesus e o amor de Maria a todos. Esse mês é um mês especial, o mês de Nossa Senhora Aparecida. E hoje eu vim partilhar com vocês sobre João 19, do 26 ao 27, onde Jesus não nos deixa órfãos de mãe, ele nos dá a sua mãe como nossa mãe, a mãe de Deus e nossa. E o meu testemunho pessoal sobre Nossa Senhora, com a minha experiência com Nossa Senhora, é que eu sou consagrada desde o meu nascimento à Nossa Senhora de Guadalupe, que eu nasci no dia dela. E eu amo e tenho um carinho muito especial por Nossa Senhora. Mas há 7 anos eu perdi a minha mãe materna, a minha mãe que me gerou, que me trouxe ao mundo, que me ensinou precocemente. E hoje, quando eu olho a imagem de Nossa Senhora Aparecida, eu vejo o rosto da minha mãe. Eu me sinto amada. Eu me sinto acolhida por Nossa Senhora. Qual é a sua experiência com a Mãe de Deus, a nossa mãe? Comenta, compartilha sua experiência conosco, com a Mãe de Deus e nossa mãe. E peça a intercessão dela. Pede à mãe que o filho atende. A mãe não faz, mas ela intercede por ti. Ela te cobre com o seu manto. Ela te protege. E ela te leva até seu filho Jesus. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Salve Maria.